Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Se você não me conhece, eu me chamo Bruna. E gente, se você já é inscrito aqui no canal, vocês devem perceber alguma coisa diferente, né? Porque 99,9% dos vídeos eu não apareço aqui. E sim, gente, eu sou a Bruna que está por trás dos vídeos e a maioria dos vídeos só aparece a minha mão e a minha voz. E gente, eu tô fazendo esse vídeo primeiro pra falar que a minha intenção aqui com o canal é compartilhar, né, conhecimento. Tanto que a maioria dos vídeos eu compartilho, né, um pouco do que eu sei a respeito do macramê. E falar pra vocês, né, que teve um tempo atrás que eu modifiquei o nome do canal para Fios e Nós Tutorial, para poder ampliar, né, não só o macramê, mas também algumas outras coisas que eu já estava com a intenção de incluir e trazer aqui para o canal. E esse tempo chegou, gente. Como vocês viram aí no título do canal, eu estou fazendo um curso de modelagem e costura no Senac e a minha intenção aqui, através desse vídeo, é compartilhar com vocês um pouquinho da minha experiência para você, né, que tem interesse em fazer, que não sabe nada ou tá em dúvida se vai iniciar ou não vai iniciar. E assim, gente, eu não sei nada a respeito desse mundo de costura, mas eu quero compartilhar como que está sendo a minha experiência, tá bom? Então eu vou abrir uma playlist, tá bom? A respeito só de modelagem, costura, como é que tá sendo a minha experiência, pra poder te auxiliar também a respeito disso, tá bom, gente? Bom, eu estou fazendo esse curso aqui em Niterói, no Rio de Janeiro, e eu já tive uma aula. Nessa primeira aula, foi muito legal, porque a gente teve a oportunidade de se apresentar, conhecer outras pessoas, a professora também se apresentou, e ela tem um conhecimento, assim, muito amplo, sabe? Foi bem agradável e assim, a sala é super nova, tudo muito novo, é um ambiente assim, novo, sabe? E assim, nessa primeira aula a gente teve a oportunidade já de aprender, tiramos medidas da amiguinha do lado e ela também tirou nossa medida, então a gente já teve um conhecimento. Nessa primeira aula também a professora passou, né, as informações de todas a lista de material, e nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês o que eu já comprei. Eu não comprei tudo ainda, porque tem coisas que a gente só vai comprar mais lá pra frente, como tecido, né? Porque nesse primeiro momento do curso a gente vai aprender mais, eu não sei ainda muita coisa, tá, gente? Mas é mais molde, né? E depois que a gente vai passar pro tecido e mexer na máquina. Mas assim, eu já gostei muito assim do ambiente, sabe? E das pessoas e tal. E é isso, gente, eu tô muito feliz e quero compartilhar com vocês toda essa experiência, tá? Vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês o que eu já comprei. Bom, gente, tem coisas aqui que eu vou mostrar pra vocês e eu não sei ainda pra que que serve, tá bom? No decorrer dos próximos vídeos, quem sabe eu vou mostrando e vou falando, porque tem coisas assim que realmente eu não tenho conhecimento, tá bom? Eu vou começar com a parte das réguas, que eu fiquei muito encantada, assim, né? Porque assim, gente, eu sempre fui artesã, mas eu nem sabia, assim, né? Nem imaginava, achei o máximo. Essa régua aqui, ó, não dá pra ver muito bem. Gente, essa régua aqui foi R$40. Não posso quebrar, é de acrílico. Aí teve essa régua aqui também, eu não sei o nome, tá, gente? Mas comprei no Caçula. E tem esse kit aqui, ó, que eu achei maravilhoso. Eu não sei pra que que serve, mas achei o máximo esse kit de régua, assim. Já estou me sentindo uma costureira. Se bem, gente, que assim, todo o meu artesanato não é voltado para costura de roupa, essas coisas. Então eu ainda não sei qual área eu vou seguir, tá? Se vai ser roupa, se vai ser artesanato, eu ainda não sei. Eu só quero aprender a mexer na máquina e depois eu vou decidir o que que eu vou fazer ou não, tá bom? Fita crepe. Ela pediu fita crepe ou durex. Aí eu decidi crepe, porque o durex
a gente perde ali o fiozinho dele, né? É difícil, né? Ela não pediu pra comprar isso daqui, mas eu quis comprar porque é porta-alfinete, sabe? Aí eu quis comprar. É linha pra costura. Aí eu escolhi na cor escura. Porque o fio que ela... o tecido que ela pediu pra gente comprar, que eu ainda não comprei, vou comprar mais pra frente, vai ser algodão. E algodão é escuro, né? Então, pra realçar a cor no tecido, pra gente poder ver o que a gente tá fazendo, aí ela falou pra comprar um fio escuro pra gente, pra realçar no tecido, né? Gente, olha só, eu fiquei tão encantada com essas tesouras. Porque quando eu, assim, todos os meus artesanatos, eu sempre comprava as tesouras mais baratas. E pra costura é diferente, né? E eu comprei as tesouras, assim, não tão caras, mas umas tesouras, assim, bem boas, sabe? Que é uma pra tecido e uma pra papel. Essa daqui foi R$33,90, que eu vou deixar pra tecido. E essa daqui R$16,49, que eu vou deixar pra papel. Gente, todas as minhas tesouras eram super baratas, tipo, não passava de R$12. Aí também comprei essa tesourinha aqui, que é uma tesourinha de arremate, que eu gosto muito. Inclusive, eu usei muito, até pra cortar fio de barbante nos macramês, eu amava usar essa daqui pequenininha. Comprei, gente, alfinete. Ela pediu pra comprar esse daqui. Que esse alfinete aqui é um alfinete de cabeça de vidro. Eu nem sabia, nem entendia, sabe? Alfinete de cabeça de vidro. Tem 100 unidades. Nem parece, né? Porque nem todos os alfinetes passam, né? Pela roupa, porque eles são grossinhos, às vezes. Eu até tenho um alfinete aqui que ele é bem grossinho. É difícil entrar. E esse daqui, ela indicou pra gente comprar. Fita métrica eu tenho aqui em casa, mas quis comprar uma nova por causa do curso, né? Novo, tô começando. E a minha já tá bem velhinha, né? Muitos anos de artesão, aí tá bem velhinha. E esse daqui, gente, eu não sei pra que que é, mas é um abridor de casa grande, cabo confortável. Não imagino pra que seja, tá? Mas lá eu vou aprender. Aí ela pediu uma lapiseira 0.9 e aproveitei pra comprar o grafite. Canetinha pra poder fazer as marcações lá, que eu não sei o que que é. Aí eu comprei dessa cor que eu gostei. Ela pediu pra comprar, gente, isso daqui também, ó. Cola, bastão, e ela indicou essa marca e tava baratinho, eu comprei. Ela pediu pra comprar isso daqui também, ó. Agulha de mão. Pediu só 3, mas aí tava tão baratinho esse kit, eu comprei também. E a agulha de máquina. Porque o que que acontece? Lá, já, a máquina de lá já tem agulha, né? Só que se quebrar, porque pode acontecer de quebrar, né? Aí a gente já tem pra repor. E assim, ela falou, a gente, se quando acabar, a gente, assim como a gente recebeu, né? A gente deixar do jeito que a gente recebeu. E eu concordo. Gente, ela pediu pra comprar também folha de carbono. Aí eu comprei essas folhas de carbono que eu nem abri. Tô abrindo aqui com vocês. Ó, azul ou vermelha. Ó. Faz tanto tempo, gente, que eu não compro, que eu nem mexo nisso daqui, que eu nem sei mais como usa isso daqui. Aí pediu pra comprar. Ela indicou azul ou vermelha porque as outras cores mancham. Então eu comprei certinho. E também esse negócio aqui, que, gente, de verdade, eu esqueci o nome. Mas é tipo um giz panda, giz panda. É alguma coisa pra marcar. Só que tem que tomar muito cuidado, ela falou, porque quebra muito. Ó. Quebra muito, fácil. Pra poder marcar lá, fazer a marcação da roupa. É um giz panda, tem até um pandinho aqui. Aí eu comprei 3, tava 1,20, gente. Mas ela falou que quebra muito rápido isso.
mas dá pra usar mesmo quebrado. Aí ela pediu pra comprar uma malha mais lá pra frente, mas como eu tava lá na loja já, eu comprei. Aí eu comprei essa malha aqui que ela pediu pra comprar. Não sei pra que também, né? Mas eu tô mostrando pra vocês porque pra quem vai iniciar o curso, né? Pra poder comparar. Porque, engraçado, eu tava na loja e tinha uma menina que tava com a mesma lista que eu. Ela tava fazendo já tava fazendo o curso também, né? Já tinha passado pela primeira aula, mas tava em dias diferentes que eu e horários diferentes que eu. E ela tava numa dúvida do que comprar. É, assim, o jeito, né, de comprar ela. E eu tava lá auxiliando ela. Não, pode comprar sim, não. Ela, tipo, a agulha de máquina, qual a numeração? Porque a professora acho que não tinha dito pra ela direitinho, né? E a gente tem essa dúvida. Pode ser que você tenha essa dúvida aí também, né? Você que vai iniciar e tal. E questão, né, de preço, né, como eu tô falando pra vocês aqui, alguns preços que eu lembro. Ó, papel manteiga. Uma coisa, gente, aqui tem 10 folhas. Ela falou que não pode ser aquele papel manteiga de supermercado, sabe? Que tinha que ser esse daqui. Eu comprei em loja de embalagem. Comprei papel cartão, 10 folhas também, escolhi essa cor aqui que eu gosto. Papel craft, 10 folhas também, 80 gramas, eu acho que é assim, 80 gramas, 10 folhas. Ela pediu pra comprar também, gente, essa pasta aqui, com caixa envelope, sabe? Deve ser pra colocar os moldes dentro, acredito eu. Tava 15 e pouquinho, tá? Gente, foram essas coisas que eu comprei. Ainda faltou comprar tecido, ainda faltou comprar algodão. Aproveitei pra comprar também 3 linhas dessa daqui, do amigurumi, que eu quero fazer outras coisas que eu vou depois trazer pra vocês também, tá? Mesmo que seja só pra mostrar. A outra eu não tô achando. Aí comprei, tava 12 e pouquinho. E foram essas compras, gente. Se eu não me engano, eu gastei em torno de uns 300 reais com isso tudo, tá, gente? Eu tenho desconto nas lojas de caçula, então saiu um pouquinho mais barato pra mim, né? Então foi isso, gente, que eu comprei. Isso daí aqui, como eu falei, é só pra você ter uma ideia, né, de alguns materiais que vai precisar. Ela também indicou uma máquina de costura que a gente pode comprar, mas eu ainda não comprei, porque eu também quero confirmar com ela se essa máquina vai servir só pra tecido, assim, porque, como eu falei pra vocês, a minha intenção mais pra frente, eu não sei se eu vou ficar com a área da roupa, né, da moda, ou com artesanato. E vocês sabem que eu uso muita corda, muito barbante, e eu quero ver se essa máquina passaria barbante, né, porque eu sei que tem máquina que não passa, não sei se é questão da agulha, então antes de comprar eu quero tirar todas essas dúvidas com ela, entendeu? E quando eu comprar eu também quero trazer aqui pra vocês, tá? Gente, eu tô muito feliz em abrir esse vídeo aqui com vocês, nem sei quanto tempo tá dando, e eu sei que tô falando rápido, não sei como é que tá esse vídeo, mas eu espero muito que vocês tenham gostado de eu ter trago essa novidade aqui, tá? Pode ser que não seja do seu interesse esse assunto, mas como eu falei no início do vídeo, eu vou continuar trazendo vídeos de macramê, mas a minha intenção, gente, é trazer outros tipos de conteúdo também, tá? No mundo do artesanato, tá bom? Eu quero, por exemplo, esse fio aqui, eu tô pra fazer chinelo customizado.
Eu quero ampliar muita coisa, tá bom, gente? E eu quero trazer aqui pra vocês não ficar só no macramê, tá? Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Eu amei trazer esse vídeo aqui pra vocês. Sempre falo isso aqui, né, no final do vídeo. Eu amei trazer esse vídeo aqui pra vocês, tá bom, gente? É, se você gostou, se você quer saber mais sobre esse mundo da costura, né? Se você quer que eu traga mais vídeo a respeito disso, deixa aqui seu comentário. Não se esqueça de se inscrever no canal, porque quando você se inscreve, me ajuda, tá bom? E também você continua acompanhando, né, os próximos vídeos. Deixa seu curtir, deixa seu comentário, tá bom, gente? Muito obrigada por ter chegado até aqui. Um beijinho e até o próximo vídeo.